Já dá, vamos, vem. Nossa senhora, como corre só. Bora, tia, vai. Deus me espera! Ela tem que passar agora. Correndo não vai dar, mano. Do outro lado, bora gravar ele saindo ali do outro lado. É. Vem, Diego. Bora gravar ele saindo ali do outro lado. Da hora pra brincar, é pro Jundiaí aqui. Pois é.